uma coisa que nós temos que fazer todo dia. Escovar os dentes é a coisa que temos que fazer depois de comer e antes de ir para a cama. Escovar os dentes é uma coisa que tem que fazer todo dia. E se não fizer, os dentes vão ficar podres e vão ir na diminuição do zero. Mas escovar os dentes vai ser melhor para a nossa saúde. Então, a gente vai ter que fazer coisas para melhorar os dentes e botar para eles ficarem limpos, não sujos. Gabriel, o fio dental é para tirar as bactérias de dentro dos dentes. E ele serve também para fazer as bactérias ficarem enroladas nele e depois para ele limpar os dentes. Gabriel, você quer fazer uma coisa? E a gente tem que roubar os dentes de baixo para cima, de lado para o outro. E quando acabar, descobre a língua. E quando o gargarejo, pode fazer até assim, o vermelho. E já vai. Coleguinha quer falar algo? Fala aí, coleguinha. Diga. Gabriel, eu queria falar que.